Quari, no interior do estado, por causa da exploração do petróleo e do gás natural, há muita movimentação de dinheiro. É o segundo município mais rico do estado, mas isso não se reflete na qualidade de vida no município. Só no ano passado, Quari recebeu mais de 60 milhões de royalties. O dinheiro fruto da exploração de petróleo e gás natural na região deveria ser investido em melhorias para o município. Deveria, porque a realidade é bem diferente. Essa é a estrada Quari-Itapéua. A via de escoamento da produção rural está assim, completamente abandonada. Em dias de chuva, o local fica intrafegável. Quem precisa passar por aqui todos os dias sabe bem o que é isso. Eu comprei até pneu lameiro, mas não tem jeito. Tem parte lá para dentro mais que não sobe. Caminhão nenhum, nem ônibus sobe. Na área urbana, os problemas se repetem. Quari tem a quinta maior população do estado do Amazonas e é considerado o município mais rico do interior. Mesmo assim, aqui no bairro de Urucu, esgoto corre a céu aberto. E o cruzamento entre essas duas ruas é feito com uma ponte improvisada de madeira pela prefeitura, que até chegou a iniciar as obras por aqui, mas nunca terminou. A gente mora numa cidade que tem muito dinheiro, muita arrecadação, e eles não fazem nada, né? Só faz, só prometer, promete, promete e nunca faz. E o dinheiro vai todo embora daqui. Nesta outra rua, mais buracos. Não tá bom não esse negócio não, né? Tá não. Tá precisando melhorar? Tá precisando melhorar, né? Quando chove, vem a munição desce aqui, Ave Maria. Ninguém não aguenta. Por aqui moram muitos estudantes de colégios deste bairro. O descuido para um deles virou acidente. Agora eles pedem mudanças do novo prefeito Raimundo Magalhães. Queria que mandasse arrumar essa rua, por causa que a gente, quando vem da escola, a gente tropeça, a gente cai por esse buraco. Eu só queria que ele fizesse isso. Os moradores de Quari reclamam também da demora para a conclusão da Ponte do Pera. A obra se arrasta pelo menos 3 anos. Por enquanto, atravessar de um lado para o outro só por meio de catraia ou por esta ponte de madeira que corre risco de desabamento. Mas para quem não vai de catraia, o único jeito é andar por cima dela, caindo na água. Teve um rapaz que quebrou a perna aí um dia desse, andando por aí por cima, aí, que tá tudo quebrado e tal. É preciso trabalho para que o esforço de hoje garanta dias melhores no futuro. E os usuários do transporte coletivo aqui de Manaus que utilizam o terminal da Cachoeirinha reclamam da falta de estrutura no local. O T2 vai ser fechado para obras a partir do dia 13 de junho. O terminal vive hoje um cenário de abandono. Estrutura antiga, buracos, banheiros quebrados e falta de iluminação. Aqui a imundice predomina, as lanchonetes são cheias de rato, a gente costuma ver, choveu, é o esgoto transborda, então estrutura aqui é um lixo. Eu utilizo ele todo dia, tá péssimo. À noite a situação piora. Aqui o terminal tá todo escuro, eles entram por aqui por cima, para roubar. Para melhorar o terminal tem que manter a segurança, né? Porque a segurança aqui no terminal é muito precária. Para resolver esses problemas, a prefeitura inicia na semana que vem, no dia 13 de junho, a obra de revitalização aqui do terminal. Ela está orçada em mais de 2 milhões de reais e deve durar cerca de 4 meses. Fazer recuperação do pavimento, recuperação das calçadas, dos bancos, recuperação das coberturas existentes, banheiros públicos e a cobertura em estrutura metálica. Durante as obras, o T2 vai ficar interditado. O embarque e desembarque vai ser remanejado para as ruas próximas. Infelizmente, o terminal não dá para operar com a obra, né, e com o passageiro. É muito risco, é perigoso. Vamos conversar agora ao vivo com a repórter Priscila Gama, que está no T2, na Cachoeirinha. Boa noite, Priscila. O que os usuários devem fazer a partir do dia 13? Eles vão para onde para pegar os ônibus? Olá, Marcela, boa noite para você e para todos que assistem o Jornal em Tempo.
Os passageiros que usam a integração de linhas aqui no T2 devem ficar atentos com as mudanças e passar a usar o cartão Passa Fácil ou a carteirinha de estudante para ter acesso à integração temporal para embarcar em outra linha, pagando apenas uma passagem, porque durante o período de obra, o embarque e desembarque de linhas aqui no T2 serão alterados para a Avenida Carvalho Leal e Rua Itacoatiara. Lembrando que os ônibus que passam duas vezes aqui pelo T2, sentido bairro centro e centro bairro, continuarão fazendo a mesma rota, viu, Marcela? Obrigada, Priscila. Então, quem usa lá o terminal deve ir para Carvalho Leal ou para a Rua Itacoatiara para pegar, então, o seu ônibus. Bom, visitar botos na Amazônia logo, logo vai ter regras. A intenção é proteger a espécie e os turistas. Pesquisadores do INPA estão empenhados nisso. Hoje, um flutuante modelo foi inaugurado. Ele fica em Iranduba e lá é possível ficar bem perto do boto vermelho ou cor-de-rosa, como ele é conhecido. 40 minutos de lancha separam Manaus da comunidade São Tomé, na Reserva de Desenvolvimento Sustentável do Rio Negro. A região foi escolhida para receber essa plataforma flutuante. Ela é sustentada por boias e foi preparada para receber visitantes, gente que vem conhecer o boto vermelho. A gente fala que é o perigo do boto, né, se tornar uma lenda. A gente quer que ele seja uma lenda viva, né? Então, para manter o boto, nós precisamos ter atividades que torne com que as pessoas passem a ter mais consciência, valorar esse animal e proteger. Seu Davi, que nasceu e cresceu aqui, é quem recebe os turistas. O boto sempre fez parte da vida dele. Sempre fui um defensor dele. Até porque é na pesca, né? Eles vão lá, rasgam a rede. E aqui não, a gente trata ele muito bem. O boto vermelho, cercado de lendas, é o maior golfinho de água doce do planeta. Pode viver até 50 anos, mas tem uma taxa reprodutiva baixa. A fêmea engravida poucas vezes. Além disso, caçadores e pescadores ilegais colocam em risco a espécie. Nos rios de água branca, principalmente nos Solimões, ou então no rio Purus também, que tem uma grande produção pesqueira, esse conflito é maior. Então os animais de lá, eles praticamente desapareceram localmente desses rios. O Amazonas tem 5 flutuantes onde é possível vê-los bem de perto e até entrar na água. A interação com os botos é uma atividade oferecida em muitos passeios turísticos aqui na região. O grande desafio é fazer isso de forma sustentável, que não prejudique os animais. A atividade vai ser regulamentada. Os turistas terão de seguir regras. Nem tudo é permitido para não deixá-los estressados. No começo dá aquele medo, porque eles vão, se aproximam, mas depois o Davi e os meninos conseguem acalmar a gente. Aqui tudo foi pensado, por isso o flutuante é um modelo a ser seguido. Olha aí o seu Davi, é ele quem alimenta os botos. Foi preparado para isso. A quantidade de comida e os horários para alimentação são controlados. Além disso, o flutuante foi construído com madeira certificada, o banheiro é ecológico e as visitas são agendadas. Os botos dessa região também foram identificados e estudados. Cada um tem um nome. A gente capturou 15 botos e esses 15 animais a gente consegue identificar. A gente sabe se eles estão aqui, nos dias que eles estão, não estão, se eles estão frequentando outro flutuante. A nossa ideia agora é entender como esses animais se comportam. O monitoramento e a visita controlada ajudam a proteger a espécie, símbolo da Amazônia. Bicho mais lindo, né? Por hoje é só, você pode rever as nossas reportagens na nossa página no YouTube ou ainda no Portal em Tempo. Também pode interagir com a gente por meio do nosso número do WhatsApp. A gente volta a se encontrar amanhã às 6h20 da noite. Agora você fica com imagens ao vivo, 18 horas e 43 minutos em Manaus, do T2 na Cachoeirinha, que entra em reforma no próximo dia 13. A gente se vê amanhã.